Fala, meus queridos amigos, tudo bem com vocês? Aqui é o José Nilson Rodrigues, do site Busão de Natal. E nesse vídeo a gente vai fazer, ó, baliza. Vou mostrar um pouquinho de truques de como fazer uma boa baliza. Aí coloquei aqui esses dois ônibus. A gente tá aqui na garagem da empresa Guanabara, em São Gonçalo do Amarante. E a gente vai fazer uma apresentaçãozinha legal, tá certo? Vale ressaltar que a manobra de baliza, ela normalmente é feita em exames práticos. Nem todas as empresas cobram. No entanto, na rua requer muito cuidado. Toda manobra de ré requer um pouco de cuidado. E na baliza não é diferente. Vai a algumas dicas. Veja as condições. Calçada alta, calçada baixa. A traseira do carro é muito grande. Então assim, eu não sou nenhum especialista, mas o conhecimento que eu tenho eu vou passar para vocês, tá certo? De antemão, eu quero agradecer ao amigo Jalisson Freitas, do canal Vida de um Rodoviário, que foi graças a uma discussão que eu tive com ele, trocando ideias sobre balizas, manobras em ônibus rodoviário, manobras de ônibus urbano, que surgiu essa ideia de mostrar para o pessoal, principalmente no meu canal, né, para vocês, o público, e como fazer uma boa baliza, tá certo? Aproveitando a oportunidade, quero agradecer à empresa Guanabara por ter dado a oportunidade de mostrar isso aqui para vocês na prática. Então, o nosso ônibus é esse de treinamento, que a empresa usa na formação e testes de condutores. Essa pintura, galera, é de minha autoria. Ficou legal, né? Fico muito feliz por isso. Mas vamos lá? Vamos aprender? Vou deixar uma câmera aqui, ó. Tem uma câmera aqui. E a gente vai aprender, vai ver outro ângulo dessa manobra bem legal, tá certo? Se liga no vídeo, deixa um like, né? Vale a pena. Vamos embora! Bem, galera, vamos fazer a manobra, né? Alinhar o carro. Minha vaga é aquele espaço. Cheguei no terminal, minha vaga é aquele espaço. Vamos fazer um procedimento. Nós vamos ir para frente. Alinha o carro até a caixa de roda. Engreno a ré e faço a mesma manobra para direito, para entrar lá, né? De resinha, tranquilinho, sem pressa. Quando minha visão tiver alcançado os dois faróis aqui, ó, continua a manobra de ré, mas com o carro alinhado. Quando minha frente tiver alinhada já com o meio fio, o meu fio não, quando essa parte do retrovisor estiver pareada com a traseira desse ônibus, eu já posso puxar ele. Entendeu? Ó, bem tranquilo, bem rente. Pronto. Só um pouquinho para frente. Acabou minha manobra. Tá certo? Olha só como o carro ficou. Pareado, alinhado. Não bateu o pneu no meio fio. Aqui, ó, limpinho. Tá certo? Então, turma, é isso. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo é curto, simples.
A ideia mesmo. Opa! Caiu só uma gotinha de água, que já está começando a chuviscar. Mas a ideia mesmo é só mostrar para vocês que não é um bicho de sete cabeças. Mas claro, toda a manobra de ré tem que ser feita com cuidado. Se você puder ter uma pessoa para lhe auxiliar, melhor ainda, tá certo? Não vamos arriscar não. Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!